Olá, meus amores! E aí, tudo bem com vocês? Nossos queridos e quartos anos da cidade de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de muito, muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos aula de Ciências Humanas. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós falaremos sobre limites municipais. Ao mesmo tempo que a gente foi estudando aí sobre os limites municipais, nós vamos também entender o que que são divisas, certo? E dentre outros aí elementos que fazem parte, divide, né? Neste caso, sobre as fronteiras, né? Que vão dividir aí estados, países, municípios, certo? Mas o nosso foco mesmo é sobre os limites municipais. E para a gente começar, vamos começar aí com uma música, né? Para animar o nosso dia. Vamos lá? Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato janeiro, vou cantar-te nos meus versos o Brasil samba que dá bandoleio que faz gingar, o Brasil do meu amor, terra de Nosso Senhor. Brasil, pra mim, Brasil. Ah, abre a cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Congo no congado. Brasil, pra mim, Brasil. Arrastando o seu vestido vendado, Brasil, pra mim, pra mim, Brasil. Brasil, terra boa e gostosa, na morena ancestral. Indiferente, o Brasil samba que dá bandoleio que faz gingar, o Brasil do meu amor, terra de Nosso Senhor. Brasil, pra mim, pra mim, Brasil. Ah, esse coqueiro que dá cor, oi, onde amarro a minha rede, nas noites claras de luar. Brasil, pra mim, pra mim, Brasil. Trigueiro é o meu Brasil brasileiro, terra de samba e bandeiro. Brasil, pra mim, pra mim, Brasil, Brasil, pra mim, pra mim, Brasil.
E aí, nós vamos para o nosso assunto e a gente vai estabelecer aqui a diferença entre limite e fronteira. Porque muitas pessoas confundem, né? Não só limite e fronteira, mas até divisa. Nós temos limite, divisa e fronteira. Mas primeiro vamos entender a diferença aí entre limite e fronteira. Muitas vezes são compreendidos como se fosse um sinônimo, né? Mas os conceitos de limite e fronteira possuem significados diferentes e expressam também, neste caso, dinâmicas diferentes, né? São dinâmicas territoriais, culturais e sociais que são bastante distintas. Quando a gente fala sobre o limite, o conceito ele refere-se a uma linha precisa, nitidamente definida no terreno, que, em geral, é estabelecida por meio de acordos, de convenções entre os países limítrofes que estabelecem limite ou fronteira, certo? É exatamente aquela linha ali que divide. Já a fronteira, ela possui uma maior abrangência, né? Ela vai se referir à região ou uma faixa, que pode também ser entendido como uma região fronteiriça. E nessa região fronteiriça, como vai ser uma extensão de terra, né? Ali nós vamos ter uma faixa, não é uma linha. Tipo, eu atravessei aqui e ali já é outro país, atravessei aqui e ali já é outro estado. Não é isso, não. A linha, essa linha, né, que divide aí, seria o limite. Já a faixa de terra, esse pedaço de terra que a gente tem, que vai dividir um país e outro, como nós temos aí na imagem, Paraguai e o Brasil, né? A gente tem uma faixa de terra aí, que é o chamado de fronteira, né? E nessa fronteira a gente vai ter também a mistura de culturas ali, porque esses povos vão estar vivendo próximos aí juntos, certo? Em geral, sua construção ela é influenciada pelos aspectos relacionados com a ocupação, né? Cultura, etnia e língua da população dos dois territórios. Eles vão estar mais ali misturados ali, certo? E um vai acabar absorvendo aí a cultura do outro, uma vez que eles estão muito próximos. Então, fronteira seria a faixa de terra. A linha que divide seria limite, certo? Observe aqui, a gente tem o país A e o país B. Essa linha aí de azul seria o limite, o que faz parte do país A e o que faz parte do país B. Já essa parte aí que está de rosa, né, assim, um rosa mais quase vermelho, é a fronteira, que seria a faixa de terra, certo? Vai pegar um pouquinho do país A e um pouquinho do país B. A gênese das fronteiras brasileiras. Então, nós temos aqui o Brasil, ele faz fronteira com quais países? Olha só, com o Uruguai, 1.068 quilômetros, né? Nós temos aí de faixa de terra, né? A Argentina, 1.261 quilômetros, né? O Brasil faz fronteira aí com a Argentina. Paraguai, em 1.365 quilômetros. Bolívia, 3.423 quilômetros. Peru, 2.995 quilômetros. Colômbia, 1.644 quilômetros, Venezuela, 2.200 quilômetros, Guiana, 1.606 quilômetros, Suriname, 593 quilômetros e Guiana Francesa, 730 quilômetros. Essas são as fronteiras brasileiras, né? Que o Brasil aí, neste caso, está próximo aí, fazendo fronteira com esses países: Uruguai, Argentina, Paraguai, Bolívia, Peru, Colômbia, Venezuela, Guiana, Suriname e Guiana Francesa. São os países que fazem fronteira com o nosso Brasil. No Brasil, usualmente, né, são utilizados conceitos limite, divisa, fronteira, de acordo com o tipo de território. A gente sabe que, da forma geral, o limite seria uma linha imaginária, né, uma linha ali que vai dividir os dois países, ou municípios, né, ou estados. E fronteira seria a faixa de terra, né, que tem ali próxima entre um país e outro. Vai pegar um pouquinho da terra de cada um, certo? Mas no Brasil, a gente costuma utilizar
diferentes os conceitos de limite, divisa e fronteira. O limite está associado à divisão, à separação entre municípios. Então, quando a gente falar sobre limite no Brasil, a gente está falando sobre, sobre municípios, certo? A proximidade entre municípios, a divisão entre municípios, certo? A separação entre esses dois municípios. Como, por exemplo, o limite entre o município de São Paulo, que é a capital, e o município de Guarulhos. Então, essa separação entre os dois municípios a gente chama de limite. Já a divisa é um termo que ele é usado, ele é empregado para poder delimitar aí os estados, dois estados, né? Como, por exemplo, os estados de Goiás e Minas Gerais, Bahia e Minas Gerais, certo? E fronteira, já fronteira vai ser empregado para definir a separação de países, como é o caso da fronteira dos Estados Unidos com o México, certo? Então, fronteira separa países, divisa separa estados, limites vão separar, neste caso, municípios, certo? Assim é utilizado no Brasil, os conceitos são diferentes. Então, nós temos aqui fronteira para país, nós temos divisa para estados, limite para municípios. Certinho, gente? Compreenderam até aqui? Veja os mapas. Então, nós temos aqui o mapa mundi. Quando a gente pega o mapa mundi, ou até mesmo o globo terrestre, né? Nós vamos ver a separação de países. Então, através desses mapas, do mapa mundi, a gente consegue observar aí as fronteiras, né? Que os países que têm fronteira com outro país. Então, dá para a gente analisar a partir do mapa mundi. Quando a gente quer observar, aqui também, através do mapa da América, né? Dá para a gente ver aí também, neste caso, as fronteiras, né? Neste caso, quando a gente vai pegar os termos, como são entendidos no Brasil, certo? Então, o mapa mundi e o mapa da América, a gente consegue observar as fronteiras, certo? O que separa os países. No mapa do Brasil, dá para a gente analisar as divisas, que é o quê? O que separa os estados, certo? Por exemplo, a Bahia faz divisa com quem? A Bahia faz divisa com o Sergipe, né? Alagoas, Pernambuco, Piauí, Tocantins, Goiás, Minas Gerais, Espírito Santo. São os estados que fazem aí divisa com a Bahia. Se a gente pegar aqui o Acre só faz divisa com o Amazonas, olha só, certo? O Rio Grande do Sul só com Santa Catarina. Então, o que está em volta aí deste estado são os estados que fazem divisa, certo? E no mapa da Bahia, o que, que dá para a gente observar aqui? No mapa da Bahia, a gente já está vendo, neste caso aqui, os municípios. Então, dá para a gente poder entender quem faz limite, né? Com quem, certo? Aí nós temos aqui Feira de Santana. Feira de Santana e região metropolitana. Feira de Santana, ela é uma cidade metropolitana aqui e ela está bem próxima de Salvador. Mas será se Feira de Santana tem limite, né, com Salvador? Primeiro é importante a gente entender o que, que são municípios, né? Bahia, estado. Brasil, país. América, continente, né? E esse continente está dentro de quê? Do planeta Terra, né? O Brasil, ele é dividido em estados. Cada estado é dividido em municípios. Mas o que, que são municípios? Município é a área territorial total administrada por uma prefeitura e o conjunto de vereadores é a divisão de um estado em várias partes, ou seja, em vários municípios, certo? Então, é uma área territorial total que vai ser administrada por um prefeito, vice-prefeito, câmara de vereadores. Isso é um município, certo? É a divisão do estado em várias
partes, e cada parte dessa seria o município. E por que, que é importante esse tipo de divisão? Porque nós temos os municípios, os estados, o país, por exemplo, o Brasil. Brasil, Bahia, Feira de Santana. Por quê? Por que essa divisão? Justamente para até melhorar, né, a questão da administração. Imagine aí se nós tivéssemos somente um presidente. Como é que ele sozinho conseguiria, aí, neste caso, administrar todo um país, né? Então, é importante que tenha esse poder central, ele lá, e descentralize, de certa forma, aí, né? Para que seja mais fácil de se administrar. Então, se centralizasse tudo lá no presidente, a gente não conseguiria ter, por exemplo, a infraestrutura que a gente tem hoje no nosso município, né? Porque é muito difícil dele administrar tudo isso. Então, nós temos um presidente, né, que administra o Brasil, junto com o presidente lá, a gente pode ter a Câmara Legislativa, neste caso, a Câmara de Deputados, né? Nós temos a presença dos senadores, né? Os deputados federais, os senadores. Nós temos também, em nível de Bahia, o nosso governador, nós temos os deputados estaduais. Aí nós temos, em nível de Feira de Santana, o nosso prefeito, nós temos os nossos vereadores, e isso facilita na administração do território, certo? Eles possuem a sua divisa legalmente delimitada, contando inclusive com várias cidades em seu território, o estado. Mas o que, que são limites? Limite, né, seria uma linha real ou imaginária que vai delimitar e separar um território do outro. Em geral, esses limites eles são estabelecidos por meio de acordos. Esses limites eles podem ser naturais ou artificiais. O que, que seriam, então, Pro, os limites naturais? Os limites naturais são aqueles que não foram estabelecidos pelo ser humano. Pode-se pegar uma montanha, um rio, né? Neste caso, são os limites naturais, né? Elementos da própria natureza que vai delimitar o início de um território, né? O começo de um território e o final desse território, e no caso o início do outro território, né? Já os limites artificiais são aqueles que foram construídos pelo homem, são utilizados para poder delimitar o início de um território e o começo do outro território, como é o caso das estradas, muros, linhas imaginárias, né? As pontes. Nesse caso, essas linhas imaginárias, a gente encontra elas nos mapas, certo? Aqui nós temos a cidade de Feira de Santana, o município de Feira de Santana, e a gente pode observar, a partir dessa imagem, os municípios limítrofes de Feira de Santana. São aqueles que fazem limite com Feira de Santana. Então, nós temos o final de Feira de Santana e o início de um novo município, né? Neste caso, quais são os municípios limítrofes de Feira de Santana? Temos Santa Bárbara, Santanópolis, Tanquinho, Candeal, Riachão do Jacuípe, Antônio Cardoso, São Gonçalo dos Campos, Santo Amaro, Coração de Maria, Anguera, Serra Preta, Ipecaetá e Conceição de Jacuípe. São aí os municípios que fazem limites com o nosso município de Feira de Santana. Um município, como nós já dissemos já, ele pode ter várias cidades, né? Ou distritos, são chamados de distritos. A cidade principal é chamada aí de distrito sede, que no caso Feira de Santana aqui, né? Enquanto as menores não possuem autonomia municipal, ou seja, não são emancipadas e, neste caso, a gente tem os distritos aí que fazem parte da nossa cidade, certo? Quais são as formas, então, de definir os limites entre os municípios? Através dos limites naturais, como a gente já falou, né? Como o próprio nome diz, que são aqueles que são estabelecidos e não são estabelecidos pelo ser humano, que é da própria natureza, como é o caso dos rios, córregos, mares e montanhas. Na minha cidade, por exemplo, há um limite natural. Santa Maria da Vitória faz limite aí, né? Tem limite, faz limite com São Félix do Coribe. E o que separa as duas cidades aí é um rio, que é o Rio Corrente. Então, é um limite natural. E há também os limites artificiais, que são aqueles que são construídos pelo homem, como é o caso das estradas, certo? Como é o caso dos muros
e linhas imaginárias. E também são utilizados ou construídos com a finalidade de delimitar aí um território. Nem todos os limites territoriais eles são respeitados e nem sempre existem terra para todos. Em nosso município, existem comunidades que tiveram seu direito territorial negado e vivem histórias de lutas. São, por exemplo, as comunidades quilombolas. Vamos ver se você aprendeu. Qual é o nome dado para a linha imaginária entre dois municípios, o que vai separar aí dois municípios? Qual é o nome? É o quê, gente? Limites, né? E aí, qual é o nome dado à faixa de terra que separam dois países? E aí, o que vocês acham aí? O que seria essa faixa de terra? Como é que é chamado aí, diante dos conceitos do Brasil, né? O que o Brasil utiliza aí? Qual seria o nome da faixa de terra que separa os países? Seria o quê? Fronteiras, né? Seriam as fronteiras. Como é chamado a delimitação entre dois estados? A separação ali entre dois estados. Qual o nome? Como é que no Brasil costuma se chamar? O quê, gente? Divisa, né? Então, nós temos aí limites, separação de municípios, fronteiras, separação de países e divisa, separação de estados. Quais as formas de definir limites entre os municípios? Nós temos duas formas, né? Uma natural e a outra artificial. Limites naturais, limites artificiais. Limites naturais são aqueles, como o próprio nome diz, da própria natureza, sem intervenção do homem, né? Que é o caso de rios, montanhas, vales. E os limites artificiais são aqueles que são construídos pelo homem. Pontes, estradas, o que mais? Muros, né? E as próprias linhas imaginárias que a gente encontra nos mapas, certo? Então, vamos analisar o mapa. Aqui no mapa, a gente pode observar o quê? Nós temos aqui divisa, porque a gente consegue ver aqui os outros estados. E dentro desse mapa aqui, a gente consegue também observar o quê? Limite, né? Que a gente consegue aí ver o limite entre municípios, certo? Aqui é o oeste da Bahia, certo? A região oeste da Bahia. E aí a gente consegue observar alguns municípios que fazem parte dessa região aí da Bahia. E ao mesmo tempo que a gente consegue observar os limites, por exemplo, tem aqui, ó, Santa Maria da Vitória e São Félix do Coribe. Eu moro aqui do lado de São Félix do Coribe. Elas são praticamente um município só. Antigamente, inclusive, eles eram um único município, que era Santa Maria da Vitória, e depois que foi emancipado. Mas o que separa Santa Maria da Vitória e São Félix do Coribe é um rio, que é um tipo de limite natural, certo? Feira de Santana, nós já observamos que nós temos limites artificiais que vão separar aí, neste caso, né, os municípios limítrofes de Feira de Santana. Bom, gente, espero que vocês tenham compreendido. Vamos aqui rever mais ou menos aí o que foi que a gente viu hoje, para que vocês não esqueçam, certo? A gente falou sobre os limites municipais, esses limites municipais que vão marcar aí a separação entre dois municípios, certo? Eles podem ser constituídos de elementos naturais, por exemplo, os rios, as serras, vales, certo? Ou construídos aí pelo ser humano, que é quando se constrói pontes ou estradas para se separar esses municípios. E às vezes eles podem também ter linhas imaginárias, mas isso acontece apenas nos mapas, certo? É interessante, quem aí já viajou? Quem já foi para outro município, ou quem já foi para outro estado, ou quem já saiu do país, né? Mas se a gente for analisar só em nível Brasil aqui, que a gente vai ter a presença dos outros estados, que a gente vai ter aí também os outros municípios, vocês percebem que geralmente se colocam placas, né? Para poder orientar a gente em que local a gente está. Então,
A gente pode encontrar, por exemplo, placas que tem assim a 30 quilômetros de Salvador, a 50 quilômetros de Salvador, quando a gente está indo para lá, ou então de lá para cá, 50 quilômetros de Feira, entendeu? Na estrada, assim. Isso serve para nos orientar, né? Para que a gente saiba aonde a gente entrou, uma vez que nos mapas a gente consegue observar qual o lugar, né? Devido justamente a esses limites que a gente observa no mapa através das linhas imaginárias. Mas isso não acontece na nossa prática, né? A gente geralmente utiliza um GPS ou a gente vai seguindo a estrada acompanhando a essas placas, né? Que vai indicar o local onde a gente está. Muitos municípios, inclusive, costumam também construir-se grandes fachadas de entrada da cidade, né? Com "Seja bem-vindo à Feira de Santana". Volte sempre, já quando finaliza ali o território, né, de Feira de Santana. Volte sempre à cidade de Feira de Santana, já para as pessoas poderem se localizar, né, saber onde é que elas estão. E as linhas imaginárias a gente encontra somente nos mapas, certo, gente? Quando a gente fala sobre linhas imaginárias, que seria um tipo de limite artificial, porque é construído pelo homem, nós estamos falando das linhas imaginárias que são utilizadas apenas nos mapas. Os limites oficiais das cidades brasileiras, em sua grande maioria, eles foram definidos por meio de referências a acidentes geográficos. Muitas vezes foram definidos através desse limite natural, né? Bem característicos e existentes na época da criação dos municípios. Porque Feira de Santana não foi sempre assim, né? Vários municípios, todos os municípios, eles surgiram de comunidades rurais, né? Que foram crescendo, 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 se tornaram cidades, municípios, certo? E desses municípios vão surgindo os ditos distritos, né? Que vão crescendo, crescendo, e a depender da forma como acontece, pode até ser emancipado, se tornar uma cidade também. Certo, gente? Bom, eu espero que vocês tenham compreendido. Agora vocês vão lá pegar o percurso pedagógico de vocês. Vocês vão ler direitinho as atividades que foram deixadas pelo seu professor, pela sua professora, certo? Leiam as orientações que foram deixadas aí por eles e vão realizar essas atividades. Caso vocês tenham alguma dúvida e queiram assistir a esse vídeo novamente, vocês podem estar fazendo isso. Basta ir lá no nosso canal da Seduc de Feira de Santana, o nosso canal do YouTube, certo? Essa aula vai estar disponível lá para vocês. Não somente essa aula, mas as outras aulas também que foram passadas aí aqui na TV, certo? Estão disponíveis para vocês e vocês podem assistir quantas vezes vocês quiserem até que vocês possam compreender o conteúdo direitinho. Certinho, gente? Bom, e se mesmo assim vocês tiverem dúvidas aí em relação à atividade de vocês, para o que que eu faço então? Anotem aí no caderno de vocês. Anotem aí na própria atividade, faz uma observação sobre o que que vocês sentiram dúvida, certo? O que que vocês não conseguiram resolver ou tiveram dificuldade. E quando vocês estiverem no momento presencial com o seu professor, com a sua professora, vocês podem estar tirando essas dúvidas. Só não guarde essas dúvidas com vocês, né? Além disso, também, se vocês têm acesso à internet, vocês também podem estar pesquisando e compartilhando esses conhecimentos aí com os colegas de vocês quando vocês estiverem no momento presencial, certinho? Bom, gente, agora vai encerrando o nosso primeiro momento, mas daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula. Então, já aproveite aí esse momentinho para vocês almoçarem, para vocês irem ao banheiro, tomar uma água, certo? Descansar um pouquinho. E daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula, com mais um momento de muito aprendizado. Estou esperando por vocês, certo? Beijo no coração de cada um de vocês e até lá!